Essa semana me perguntaram como é que se limpa a lente fotográfica. Essa é uma dúvida muito comum e também é uma necessidade muito comum. Quase sempre que eu pego a câmera de alguém que está começando na fotografia, de algum aluno, eu olho para a lente e ela está bastante suja, com bastante poeira, muitas vezes com digitais, com marcas de dedo. E isso prejudica, é óbvio, a nossa fotografia, porque ter alguma sujeira aqui na frente da nossa lente, obviamente, vai interferir na nossa imagem. Confere aí na sua lente, da sua câmera, se ela não tá assim meio suja. Tem que limpar e eu vou ensinar agora a melhor maneira de fazer isso. Antes de mais nada, se você tá aqui é porque você curte fotografia, então se você quer receber mais dicas como essa aqui, se inscreve aqui no meu canal do YouTube e clica no sininho, que se você clicar no sininho, o YouTube te avisa toda vez que tem vídeo novo. Bom, e para limpar a lente da nossa câmera fotográfica, o que eu uso? Eu uso isso que está aqui em cima da mesa. Antes de mais nada, um borrifador ou um soprador, tem gente que também chama de fuki-fuki, o que eu acho muito engraçado. Mas, enfim, é isso aqui que vai fazer um ventinho. Eu também uso esse tipo de pincel aqui, ó. Esse pincel aqui é específico para câmeras fotográficas, porque ele tem as cerdas bastante macias. Eu também uso paninhos de microfibra. Esse tipo de paninho aqui muitas vezes vem junto com óculos escuros, então é muito próximo o tipo de paninho. E raramente eu uso esse tipo de líquido, que é específico para limpar lentes e câmeras fotográficas. Tudo isso aqui você pode encontrar facilmente na internet ou em lojas especializadas em equipamentos fotográficos, não é muito caro. Talvez comprando tudo isso aqui vai sair em torno de 30, 40 reais. E como é que eu limpo? Muito simples, tem uma ordem aqui. A primeira coisa que você vai usar é o fuki-fuki. É o soprador, tá bom? Porque a principal sujeira que acaba se acumulando na nossa lente é poeira, são grãozinhos de areia, grãos de poeira, e eu tenho que usar aqui o soprador para eliminar de maneira mais fácil essa poeira. Eu não posso usar o pincel e não posso usar o pano de microfibra para limpar aqui essa parte da minha lente. Porque se tiver pó aqui e eu arrastar esse grão de poeira, esse grão de areia por cima da parte de vidro, é possível que eu risque a minha objetiva e aí eu tô piorando a situação. Então vamos eliminar toda a poeira aqui com o fuki-fuki, certo? Com o nosso soprador, com o nosso borrifador, de toda a lente, tá? É claro, a parte da frente aqui é a principal, mas você pode tirar de toda a lente, inclusive aqui dessa parte de vidro de trás também, tá bom? Depois, nas partes que não são de vidro, você pode passar o pincel e tirar também as poeiras que ainda não saíram, aquelas que são mais resistentes, você vai com o pincel macio e tirar. Talvez aqui dos cantinhos da lente você também pode tirar com esse pincel. E aí a última coisa que sobrou para você limpar são talvez digitais, gordura que ficou acumulada na lente. E aí você pode usar o paninho de microfibra, passa ele suavemente e você vai conseguir retirar as manchas de dedos, de gordura, na parte da frente, na parte de trás também. Muitas vezes, nesses pincéis, também tem uma parte aqui atrás, ó, que serve também para fazer últimas limpezas, limpezas finas aqui na lente, também nas partes onde tem gordura. É legal comprar esse tipo de pincel aqui, que ele te ajuda também a fazer uma limpeza fina, uma limpeza final aqui na sua lente. Agora, a última coisa que eu uso, somente em último caso, são esses líquidos de limpeza. Eu não gosto de usar líquido porque ele pode retirar alguma proteção que tem aqui no vidro, ele pode de alguma maneira talvez entrar na tua lente. Eu evito utilizar qualquer líquido. Não use álcool, não use água, isso de jeito nenhum. Se for usar algum líquido, use esses líquidos que são específicos para limpeza de lentes, mas use bem pouquinho. Se tiver alguma gordura que realmente não quer sair, se tiver alguma sujeirinha aqui no corpo que realmente não quer sair, aí você passa o líquido aqui no paninho de microfibra, ou então passa um pouquinho desse líquido na ponta de um cotonete e tira essa última sujeirinha, se você tiver uma sujeirinha que for muito resistente. E aí você tem uma lente limpinha, uma lente novinha em folha. E agora o importante também é saber onde guardar a sua lente para que ela não acumule pó e para que ela não desenvolva o maior medo de todos os fotógrafos, que é fungo. Às vezes, se você guarda a sua lente num local inapropriado, um local que seja escuro, um local que seja úmido, pode ser que desenvolva fungos aqui na parte da frente, na parte de vidro da sua lente, tanto do lado de fora
quanto o pior do lado de dentro. Então, além de você saber limpar a sua lente, é importante você saber onde guardar a sua lente. E eu fiz um vídeo explicando bem direitinho como guardar a sua lente fotográfica. Tá aqui na descrição do vídeo, busca aqui para você também saber qual é o próximo passo depois de limpar a lente. Uma última coisa que eu quero falar, eu tenho que falar isso porque isso toca muito fundo no meu coração. Eu fico bastante incomodado com isso, que são os tais dos filtros UV. Muita gente compra o filtro UV para colocar aqui na frente e proteger a lente. Não só proteger de riscos, mas proteger também de sujeira. Aí quando você vai limpar a sua lente, realmente você não precisa limpar aqui a parte de vidro como eu estou fazendo, você só vai limpar o filtro UV. Mas eu não gosto de filtro UV, eu acho ele um problema na verdade. Por quê? A radiação ultravioleta é antibactericida e antifungicida. Então, se você está colocando um filtro UV aqui, UV é de ultravioleta, você está bloqueando os raios de ultravioleta de entrarem na sua lente e matarem possíveis fungos que estão ali dentro. Então, você está prejudicando a limpeza da tua lente. Além do que, você está colocando um vidro na frente do vidro da sua lente. Aqui dentro da lente, na verdade, além desse vidro, tem outros, tem toda uma sequência de lentes para que você esteja uma imagem perfeita. Os caras ficam anos e anos e anos e anos pesquisando para poder fazer uma sequência de lentes que te traga a melhor imagem possível para dentro da câmera, e aí você vai lá e simplesmente coloca um outro vidro ali que não foi solicitado na frente de todo esse complexo de lentes. Isso vai prejudicar a tua imagem, isso vai piorar a tua imagem. Então eu vou aproveitar aqui e te fazer uma sugestão. Se você quer proteger a sua lente de impactos, é muito melhor, em vez de você usar o filtro UV, você usa o parasol da tua lente. Você coloca o parasol aqui na frente e ele vai evitar que existam impactos aqui direto no vidro. É claro, alguma coisa pontiaguda ainda pode bater ali, mas eu prefiro correr esse risco e ter imagens melhores. E depois, se eu precisar limpar, eu limpo dessa maneira que eu expliquei aqui. Bom, se esse vídeo te ajudou, se você gostou desse vídeo, curte aqui, me segue aqui no YouTube, me segue também no Instagram, no Facebook, para receber sempre novas dicas sobre fotografia. E se você tiver mais alguma dúvida, comenta aqui que eu vou ficar feliz de te responder e quem sabe vire um novo vídeo, assim como esse que se originou na pergunta de um seguidor. Obrigado e te vejo no próximo vídeo.